Estamos no Espírito Santo, aqui na BR-101, onde o governo federal liberou 9 quilômetros de duplicação. Nosso esforço como governo federal é garantir, nesse momento, a logística, garantir segurança e também geração de empregos. São 9 quilômetros de duplicação, somado aos 15 do ano passado, uma rodovia extremamente importante, tanto para a logística, como também para o turismo. São dois viadutos, esse viaduto aqui é o viaduto de Guarapari, que dá conforto e segurança ao acesso ao município e à saída. O presidente Bolsonaro nos botou essa missão de duplicar rodovias para salvarmos vidas. E são mais de 350 quilômetros de rodovias foram duplicadas em 1 ano e 9 meses. É muito bom estar no canteiro de obra e ver o Brasil mudar. Estamos agora no contorno de Mestre Álvaro. Aqui em Engenharia na Veia, nós estamos numa das maiores obras que o país toca hoje. O DENIT tem aqui a função de tirar a BR-101 do meio do município de Serra e beneficiar 500 mil pessoas. Nosso esforço nesse momento é terminar uma obra complexa, onde nós temos diversas estacas batidas, solo mole e execução de 7 obras de artes especiais. Dando continuidade à nossa agenda aqui no Espírito Santo, estamos nesse momento na BR-447, uma obra importante do DENIT, que tem o papel de aumentar a eficiência e o acesso ao terminal de Vila Velha. Essa obra está gerando hoje mais de 400 empregos e vale destacar que é uma parceria entre o Poder Executivo e o Legislativo, onde 100% do recurso dessa obra aqui hoje é fruto de emenda parlamentar. E para você ver que a obra está andando, estou do lado dessa estrutura que fará parte desse importante empreendimento para os capixabas. O Brasil é um gigante inevitável e nós estamos construindo essa história e colocando o país na posição e no local que ele merece.